Vencedor do GP Oi, aqui em Mangaratiba. Artemus, como é que foi isso? É, na verdade, assim, eu vi que não tinha ninguém com zero pontos ainda no desempate, mas eu sabia que tinha quatro pontos. E o meu cavalo, quando ele tá rápido, ele realmente fica muito limpo. Eu resolvi fazer um tempo baixo, porque depois ainda entrava o Rodrigo, que geralmente é rápido e limpo. E deu tudo certo, saltou muito bem, foi ótimo. O piso tava um pouco mais difícil por causa da chuva, mas ele foi super equilibrado, foi ótimo. Na verdade, ele tem me dado muitas coisas boas. Desde quando eu comecei a montá-lo 2 anos atrás, ele sempre me dá alegria.